Deus de bondade e de amor, nós agradecemos por esse dia de vitória. Agradecemos pelo teu cuidado, pela tua misericórdia, por tudo que o Senhor faz, tem feito por nós com tanto amor, e colocamos o nosso dia diante de ti. Queremos pedir, nos protege, nos esconde à sombra das tuas asas. Livra-nos do mal. Favoreça-nos, Pai, diante dos nossos adversários. Neutraliza toda ferramenta preparada contra a nossa vida. Esconda-nos à sombra das tuas asas. Nós te pedimos em nome de Jesus. Amém.